Boa tarde a todos e a todas. Dando continuidade ao seminário 10 anos dos crimes de maio, a gente vai ter agora a segunda mesa, crime organizado e grupos de extermínio. Apresento a vocês Camila Nunes Dias, doutora em sociologia, professora de junta na UFABC, coordenadora do programa de pós-graduação em ciências humanas e sociais da UFABC e pesquisadora do Núcleo de Estudos da Violência da USP. Apresento a vocês também Ariadne Lima Natal, pesquisadora do Núcleo de Estudos da Violência da USP e doutorando em Sociologia da USP. Vamos começar pela Camila. <laughs> Meu nome é Lila. Eu vou facilitar essa mesa hoje. Obrigada. Bom, em primeiro lugar quero agradecer o convite da Lila e de toda a equipe aqui do IPCCrim para participar desse evento um evento muito importante, né, para que não se esqueça, para que não se não caia no esquecimento aquilo que não pode ser esquecido. Agradeço a Gorete, é um prazer dividir né, essa mesa aqui com a Ariadne e, né, falar posteriormente ali a uma mesa em que falou a Débora, né, em nome do grupo Mães de Maio e do Bruno, com a mediação da Gorete. Então, é um grande prazer participar desse evento. É, eu quero dizer que eu preparei a minha fala, a minha intervenção aqui, até imaginando, já pensando o que seria dito antes. Né? Então, imaginei qual a abordagem que o Bruno faria, que a Débora faria e que a Ariadne faria. né? Então, é, claro que, não, né, sabe, conhecendo um pouco né, os trabalhos, a área de atuação de cada um, então a minha fala ela vai se é, ser mais específica. Com, é, no que diz respeito ao sistema prisional. É, então, é, a minha pesquisa, minhas pesquisas de mestrado e doutorado e atualmente continuo fazendo pesquisas sobre o sistema prisional, tendo como foco o sistema prisional paulista. E a ideia é tentar, né, refletir o que que possibilitou, né, que um acontecimento como aquele de de maio de 2006 é, ocorresse e o que, que de lá para cá, né, o que, que mudou ou não mudou de lá para cá. Então, é, eu queria só é, esclarecer que eu estou com uma, uma certa crise de bronquite, então vocês vão ver um pouco ofegante, assim, mas está é, tudo bem, né? não é nada. Não. É, bom, aqui é um gráfico né, do crescimento do número de presos em São Paulo de 94 a 2013. Então a gente percebe nessa cor né, vermelho mais escuro, são os presos sob custódia da administração penitenciária, né, sob custódia da SAP, da Secretaria de Administração Penitenciária, e na cor mais clara os presos sob custódia das polícias, nas carceragens ou cadeias públicas ainda existentes. Aqui esse gráfico é só para chamar a atenção para começar essa discussão, né, como durante essa, esse período há um crescimento constante do número de presos em São Paulo, crescimento esse também que é que pode se estende para o Brasil inteiro, né? Mas o foco aqui vai ser São Paulo, que é o, a, a força motriz, né, do encarceramento, que concentra um terço da população carcerária nacional e que hoje já bateu os 230 mil presos, é só em São Paulo, né? 230 mil em São Paulo. Aqui é um gráfico que aponta né, o déficit de vagas, como ele vai sendo, obviamente, né, é, vai crescendo também, numa velocidade, sobretudo a partir de 2008, maior até do que o ritmo né, de encarceramento. E aqui é, eu começo a levantar algumas questões para depois chegar né, é, na questão que eu gostaria de discutir aqui hoje. É, embora a gente saiba, né, todos, quase todo mundo sabe o quanto São Paulo, o Estado de São Paulo gasta, investe, entre aspas, né, na, na expansão da rede carcerária, é importante destacar que essa expansão ela quase que se resume à construção de novas unidades prisionais. Né? Embora essa construção também nunca seja suficiente, porque a demanda ela é sempre muito, muito maior, então ela sempre demanda novas unidades prisionais, mas São Paulo, a partir dos anos... do final dos anos 90, durante a década de 2000, é, a rede né, penitenciária, a rede carcerária, se expandiu muito no Estado. É, eu acho que hoje deve estar com cerca de 170 unidades prisionais. Precisaria confirmar porque... São novas unidades inauguradas quase todo mês, né? E talvez esteja desatualizado, mas gira em torno de 170 unidades prisionais em São Paulo. A despeito desse investimento, entre aspas, eu queria destacar só um fator, né? Que eu acho que é importante para a gente entender o que aconteceu em São Paulo. Em 2008, havia um agente para cada cinco presos. Em 2014, essa proporção vai ser de um agente para cada. Nove presos, né? Quase. Só que essa proporção é a proporção fantasia, oficial, certo? Porque os agentes penitenciários em São Paulo, por exemplo, eles trabalham em, em quatro plantões. Então, aqui já tem que né, multiplicar por quatro, porque eles são divididos em quatro plantões. Além dos plantões, a gente sabe que a, a profissão né, de agente penitenciário ela é uma das né, que mais gera. É, doenças, né? uma série de problemas de saúde psicológicos e que tem uma, um monte de funcionários e servidores do sistema prisional afastados de férias, em desvios de função, enfim é uma série de, né, de coisas que faz com que a proporção de fato, né? Então quando nós visitamos centros de detenção provisória aqui na capital, por exemplo, a gente encontra com regra e não como exceção, mas como regra, um agente penitenciário responsável por um raio, né, um pavilhão que tem entre 300 e 400 presos. Então, a questão, né, começa nesse cenário de um agente para 300 presos, que seja para 200 quem é que faz a gestão dos presídios em São Paulo com essa desproporção envolvendo agentes penitenciários e presos? Como é que o Estado de São Paulo consegue manter o nível de encarceramento que mantém nessas últimas duas décadas, pelo menos, e nos últimos dez anos, né, desde 2006 para cá, praticamente sem rebeliões, sem motins. Como que isso é possível? a Minha abordagem vai ser então pensar um pouco sobre isso. Bom, é, acho que o argumento central que eu queria né, desenvolver aqui é que o aparecimento do grupo né, chamado Primeiro Comando da Capital (PCC) ele não foi é, algo ocasional, né? não, não, não ocorreu por acaso. O PCC ele não é um efeito passageiro né, da política de encarceramento, um efeito não, ele é, um, ele é uma, um efeito direto da política de encarceramento. Então, o surgimento do PCC em 93 e a sua expansão pelo sistema prisional, e o que eu chamo hoje de uma hegemonia desse grupo aqui em São Paulo, ela é uma decorrência direta do encarceramento, que é a política central desse governo. E mais do que isso, eu entendo que essa hegemonia conquistada, alcançada pelo PCC, ela é a condição necessária para que a política de encarceramento do governo paulista continue. Porque é o PCC, depois eu vou explicar mais adiante né, é, o que eu estou querendo dizer, mas é o PCC exercendo controle dentro das unidades prisionais? É, o que eu chamo de uma cogestão com o Estado, né, da população carcerária, é isso que permite que o Estado de São Paulo continue encarcerando a custos financeiros muito baixos, né? é, é isso que permite que um raio que tem 400 presos, 300, tenha apenas um agente penitenciário. Porque o agente ele fica ali do lado de fora, ele não faz nada lá dentro do raio. Quem é que faz lá dentro as coisas? Então, eu acho é, que a, a, a questão de São Paulo ela é emblemática porque o São Paulo é o Estado em que as taxas de encarceramento alcançam, alcançam né, nessas últimas décadas, é, disparado, né, é, em, proporção absoluta, em termos absolutos, é a maior do Brasil e também a taxa relativa é muito alta. E é ao mesmo tempo o Estado, também não por acaso, onde o PCC se forma, se constitui dentro das prisões e tem todo o campo fértil para se expandir e para se tornar hegemônico, como, né, é, como é o contexto que a gente encontra atualmente. Então eu entendo que o caso de São Paulo ele é emblemático e é importante fazer essa reflexão até para a gente também entender o cenário nacional cuja tendência é, é similar à de São Paulo, tanto no que diz respeito a tendência de aumento do encarceramento, quanto no que diz respeito ao surgimento de grupos similares ao PCC que tem pipocado aí, se expandido no país inteiro. Né? Tem aparecido grupos é, ou o próprio PCC ou outros grupos locais com características né, parecidas. Rapidamente, né, é, para contextualizar o, o momento do surgimento do PCC, eu entendo que são esses três fatores são essenciais para entender por que o PCC surge, segundo a narrativa dos próprios né, integrantes do grupo, em 93. Então, eu acho que um deles é a, a, o surgimento de alguns presos com uma capacidade de planejamento, de articulação e de liderança diferenciada da população carcerária majoritária. Né? O segundo, que eu acho que é central. É um período que nós vivíamos uma redemocratização política com eleições diretas né, para presidente e governador. Mas simultaneamente em São Paulo uma, um recrudescimento da violência institucional. Então, no ano de 92, é, a polícia de São Paulo, é, o número de mortos oficial, né, o número da letalidade policial naquele ano, foi quase 1.500 pessoas mortas pela polícia. Isso apenas o número oficial. Se a gente pensar que o ano passado foi cerca de mil, né? então veja, isso em 92 era um número muito alto. E isso inclui os 111 mortos né? do massacre do Carandiru. Então, o fato do PCC ter surgido em 93 não é coincidência, não é ocasional. Eu, eu não eu não entendo que o PCC seja uma decorrência direta do massacre do Carandiru. Mas eu entendo que ele é decorrente daquele contexto de extrema violência por parte do Estado, através das polícias, né, essencialmente da polícia militar, e do próprio sistema prisional, onde as torturas, maus tratos, agressões é, sempre foram constantes, mas naquele momento é, acabaram adquirindo né, traços ainda mais intensos. Então, o PCC é uma resposta direta à violência de Estado dentro das prisões, sobretudo. E o terceiro fator que eu acho que é chave também para entender por que o PCC surge nesse momento é o aumento do encarceramento. Eu tenho batido nessa tecla, né, com muita é, enfatizando muito isso que para mim o encarceramento ele é a chave fundamental para entender o surgimento dos grupos de presos, né? Dentre eles, então, o PCC. É, porque num contexto de intensificação, né, de superlotação, de péssimas e precárias condições, que são as prisões do Brasil inteiro, é, não há como não emergir no seio daquela população que é deixada à deriva, sem qualquer proteção, sem qualquer... que tem seus direitos violados né, diuturnamente pelo Estado, pela polícia do lado de fora e pela administração prisional em São Paulo, dentro das prisões, é quase que natural o surgimento de pessoas que visam de alguma maneira organizar aquela rotina, aquele inferno que é viver num presídio no Brasil, acho que qualquer lugar do mundo, né? A prisão não existe prisão boa, né? Mas considerando as condições precárias dos estabelecimentos prisionais no Brasil, essa, é, esse terror ele se torna ainda mais intenso. Então entendo que tanto o Comando Vermelho que surge no Rio de Janeiro antes, né, como o PCC, eles são frutos desse, né, do próprio das próprias condições carcerárias. É, aqui é só para mostrar, né, a, as ocorrências do sistema prisional paulista entre o ano de 90 e 2010. Eu sei que está pequeno, não dá para ver direito, mas eu quero só chamar a atenção para o fato de que aqui são eventos de rebelião, fuga, resgate, presos mortos e protestos. Então a gente vê que até o ano de 2000, 2001, esses eventos todos têm taxas sempre ascendentes. Então tem muitas rebeliões, muitos presos mortos, muitas fugas. A partir de 2002, e sobretudo em 2003, 2004, isso cai vertiginosamente, né? E até que de 2005 para 2006, vai lá em cima de novo, porque tem a ver com próprio, a, os próprios crimes de maio, que gerou, né, dentro do sistema prisional, foram 74 unidades prisionais em São Paulo que se rebelaram. Então, isso é, impacta nesse aumento ali em 2006. O pico vai lá em cima, no caso de rebelião e de protestos. Né? É, o número de presos mortos começa a cair a partir de 2000 e se mantém em baixa. E de 2006 para cá é, a gente vê que praticamente né deixaram de acontecer rebeliões deixaram de ocorrer é, mortes de presos é, as fugas mantêm um patamar bem mais baixo enfim porque isso tudo tem a ver com o um cenário que eu vou falar um pouquinho mais adiante né que eu queria só demonstrar como é que de 2006 para cá o gráfico termina em 2010 mas eu peço que confiem em mim, né? é, embora não possa demonstrar que continue igual até hoje, como é que o sistema prisional foi pacificado, entre aspas, né? de 2006 para cá. Bom, então, o PCC surge em 1993. Eu não vou me alongar muito nessa parte, mas aqui está errado: né? é de, é de 93 a 2001, eu entendo que é uma primeira fase de conquista de espaços o PCC chegava era muito violento de fato né porque era um, era um momento de se mostrar né de digamos expandir aquela bandeira que era uma coisa nova no sistema prisional e de conquistar espaços e que é, fazia muitas vítimas né? que eventualmente se opunham àquela nova instância de poder é, até 2001 em 2001 com a primeira mega rebelião que ocorreu em São Paulo que foram 29 unidades prisionais rebeladas simultaneamente. É a primeira vez que o PCC é, se expõe publicamente expõe a sigla. É a primeira vez que a sociedade né, fica sabendo da existência do PCC, que, diga-se de passagem, era negada pelo Estado até esse momento, embora desde o ano de 98. Já surgissem denúncias de presos que estavam sendo extorquidos, etc., e o governo negava que existisse isso. Então, em 2001, o PCC vem a público, né? E aí de 2001, ali é 2006, tá? E não 2016, eu entendo que houve uma consolidação do poder do PCC. As narrativas de presos afirmam que depois da mega rebelião de 2001. Era, muitos aderiam, né, ao grupo, porque em 2001 foi uma primeira, digamos, a desmoralização do governo, né, quando você tem um grupo capaz de articular uma rebelião simultânea em 29 unidades prisionais para um estado que dizia que isso não existia. Então, aquilo foi uma demonstração de força que acabou atraindo, né, outros adeptos. E ao mesmo tempo, eu entendo que o PCC ali se constitui como um ator político, porque o Estado já não era mais possível o Estado dizer que não existia. Então, querendo ou não, o PCC era um ator com o qual o governo de São Paulo tinha que lidar, de uma forma ou de outra. Né? E aí de 2006 para cá, então, em 2006 ocorre né, é, dentro do sistema prisional, no âmbito ali, no contexto dos crimes de maio, uma mega rebelião que atinge não 29, né? Atinge 74 unidades prisionais de São Paulo, além de ter também se espraiado para o estado do Mato Grosso do Sul e do Paraná. Então, acho que naquele momento, além disso, né, com aquela série de, é, de ataques às forças de segurança que se iniciou, né, na, na naquela, na quinta-feira, ele também dê, há uma demonstração de uma expansão, de uma consolidação do PCC no sistema prisional de São Paulo e também uma expressão do seu transbordamento para a periferia né, das cidades então eu entendo que a partir desse momento a gente pode falar numa hegemonia do PCC e que tem consequências né é, que eu acho que são importantes para a gente entender a dinâmica criminal em São Paulo atualmente né então é, acredito que até hoje a gente pode de 2006 para cá a gente pode entender como uma mesmo o mesmo uma mesma etapa, né, desse processo de expansão do PCC. Bom, é, o PCC a partir de 2003, 2004 houve uma série de mudanças, na sua atuação dentro do sistema prisional. Acho que a principal delas, né, e que também depois se expande para a cidade, para o estado de São Paulo, é a proibição de matar. O PCC passa a se, ele se constitui como uma instância de regulação, né, das relações dentro dos presídios uma instância é, de arbitragem de relações, né, de todas as relações é, que se estabelecem no âmbito das prisões é, e também do lado de fora, né, no âmbito, sobretudo dos negócios, no âmbito dos negócios ilícitos. E acho que a, a principal, é, eu me lembro só para, né, essa proibição do porte de facas quando eu comecei a fazer minha pesquisa nas prisões em 2000, e, é, isso no, na, no caso do doutorado em 2008 me surpreendeu muito ao é, o diretor falar, funcionários falar e presos dizerem o seguinte: olha, aqui não. Eu, eu perguntava assim: ah, vocês aprendem muitas facas? que Quem conhece o sistema prisional aqui no Brasil sabe que é tradicional os presos portarem aquelas estiletes, né? Tal. E eles começaram a dizer: não, mas aqui nas prisões não tem mais faca. Eu falei: não, como não tem faca? Aí eu comecei Essa, essa questão me, me. E eu perguntava sempre: assim, como é que não tem faca? Enfim, e aí os presos e os próprios funcionários repetiam a mesma coisa. Diziam: olha, se aqui todo mundo é PCC, se corre junto, não se tem uma faca, das duas, uma. Ou está pensando em então, tomar uma atitude isolada, que a gente não admite, então, uma, né, enfim, se vingar de alguém sem passar por essa mediação do PCC, ou está pensando em trair a, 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 o grupo. E aí é, não se admite nenhuma coisa nem outra. Enfim. Então isso para mim foi muito significativo para entender a mudança que tinha sido op é, operada dentro das prisões em São Paulo. É por isso que eu falo que o PCC passou a fazer a gestão da população carcerária. Né? então é, numa instância se constitui uma instância de regulação e de mediação dos conflitos sociais ali dentro. É, então se antes do, né, dessa hegemonia do PCC um preso por exemplo sei lá, alguém sumia um objeto daquele preso na cela e ele desconfiava ele via o outro com a sua blusa e lá e matava que era alguma forma muito comum de resolver qualquer tipo de conflito era a morte com essa, a, a, o PCC fazendo essa gestão, ele passar, eles passaram a mediar isso. Falaram, não, peraí, não vai matar. Vamos lá conversar, ver o que aconteceu. Então, passaram a fazer essa mediação dos conflitos. E isso, então, eu entendo que foi assim quase que uma revolução no sistema prisional, porque de fato reduziu muito os homicídios dentro das prisões. Eu não vou entrar nessa discussão, me alongar, mas acho que isso também se reflete do lado de fora. Entendo que isso, embora evidentemente é, não, o, o governo não admita de forma alguma se falasse, discutir isso, mas entendo que essa mediação e regulação do PCC também tem uma relação direta com a queda dos homicídios em São Paulo na última, nos últimos 15 anos, né? Mas eu não vou é, aprofundar essa discussão. Então, algumas questões. O PCC proibiu o crack nas cadeias. Né? Então, dentro do sistema prisional de São Paulo, pelo menos, não se encontra é, o consumo, não se há consumo de crack. Os debates, né, que os tribunais, a forma de, de deliberar pela punição de alguém foram instituídas. Então, acho que essas mudanças acabaram. É, caminhando no sentido do que se, do que se chama de pacificação em São Paulo, né? É, eu acho que essa pacificação, que é uma pacificação entre aspas, né? Eu entendo, porque eu acho que a paz, ela só pode vir, né, quando a democracia e quando a liberdade de falar e de se contrapor e de dizer que não concorda com isso ou com aquilo, e não é esse o caso dessa pacificação. Essa pacificação decorre de alguns fatores conjunturais. Então, a consolidação do próprio poder do PCC em São Paulo hoje não tem um grupo que ameace o PCC nem nas prisões e nem fora. Não tem nenhuma ameaça, né? Assim, a hegemonia do grupo, a estabilidade então internamente. Eu acho que eu não vou aprofundar aqui, mas eles conseguiram fazer de tal forma a sua, o seu discurso, a, enfim, as relações que não há. Há uma estabilidade assim que eu acho que é quase inédita em organizações em grupos desse tipo. A atual, chamada cúpula, tá há muito tempo, né, bastante estável ali, não tem nada que ameace internamente assim, uma disputa por poder interna. A gente não vê isso no PCC há muito tempo. É um discurso de legitimação que eu entendo que é fundamental para entender essa estabilidade do PCC, que é dizer nós reduzimos os homicídios no sistema prisional, nós acabamos com a violência sexual, né, com estupros de um preso, e de fato, né, a gente que conhece o sistema prisional constata isso. É, é claro, na minha concepção, há muitas outras formas de violência veladas ou não veladas que estão ali presentes, mas aquela violência que predominava no sistema prisional antes do PCC, a violência física direta, sexual, etc, essa de fato acabou. Há hoje outras formas de controle que eu entendo também como violentos, mas mudou, né? E eu acho que e o PCC busca o tempo todo se legitimar. Então, mesmo quando por exemplo, a minha quando eu vejo alguma prática que para mim é arbitrária né, eles transformam aquilo eles fazem um discurso eles mudam a, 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 a forma de se referir a aquilo né, então eles digamos encobrem a dimensão arbitrária né, das suas práticas e conferindo a elas uma dimensão de legitimidade que eu acho que isso é fundamental também para entender a força, que o PCC tem o apelo que o PCC tem junto aos presos, né? E aí a terceira parte, né? Desculpa, o quarto elemento que eu acho que é fundamental, que eu chamo de acomodação com a administração prisional. É, acho que essa dimensão é fundamental, né? E acho que esse é que eu chamo de acomodação que ocorreu em 2006. É, não naquela viagem de avião que ficou, né, todo mundo fala. Acho que não foi ali. Aquela coisa do avião que foi lá para né? foi uma coisa que foi um marco é, simbólico. É, acho que não foi ali, né, mas que houve depois, sobretudo na troca de gestão. É importante lembrar né, uma coisa que muitas vezes passa desapercebido. Naque, no, em 2006, né, no Bojo, depois da, né, dos crimes de maio, há um. Um violento, digamos, confronto entre o secretário de Segurança Pública, que era o Saulo de Castro, e o secretário de Administração Penitenciária, que era o Nagashi Furukawa. E nesse confronto entre os dois, o Nagashi é demitido, ou se demite depois de ser fritado. Né? Então, eu acho que se houve uma acomodação, ela é posterior à demissão do Nagashi, que ocorre ainda no mês de maio, né? e não naquele voo para Venceslau. Agora, eu acho que é fundamental entender, porque de 2006 para cá, depois da metade do ano, não se ouve mais falar em, em qualquer tumulto em prisões. Né? E, além disso, eu acho o regime disciplinar diferenciado algo abominável. Né? É até uma. Lamento que o Nagacho foi o expoente da criação do RDD aqui em São Paulo, que depois se transformou em lei federal. É curioso que o RDD foi criado para combater o PCC, lá em 2001, aqui em São Paulo, e que, se a gente for pegar hoje aqueles que são apontados como as principais lideranças do PCC em São Paulo, nenhum está no RDD, e nem no sistema penitenciário federal. Então, é bastante curioso. Acho que, para entender esse contexto, esse elemento é importante também. Bom, é, eu vou passar essa aqui. Né? Eu acho que. É o que eu chamo de dilemas da pacificação, entre aspas, em São Paulo. Ao mesmo tempo que nós temos, então, uma queda constante dos homicídios nos últimos 15, 16 anos, nós temos ondas de violência cíclicas. 2001, só para citar as mais emblemáticas, 2006, 2012. É... Ao mesmo tempo, nós temos uma queda dos homicídios, mas nós temos um aumento de execuções sumárias, de chacinas, de crimes, digamos assim, planejados. Assim como de crimes, é, com é, crimes né, que, por exemplo, roubo a carros fortes, a empresa de valores, a transportadora de valores, que requer uma sofisticação em termos de planejamento, etc. O São Paulo é campeão nesse tipo de roubo. Então, nós temos uma queda de homicídios e, ao mesmo tempo, né, o crescimento de modalidades de crime que, digamos, indicam a necessidade de um grau mais organizado né, do próprio crime. É, acho que as supostas soluções que, a, é, que o Estado é, apresenta para combater a criminalidade em São Paulo, elas só agravam o problema. Sobretudo, né, a a repressão e o investimento entre aspas na polícia militar, como a Débora né comentou anteriormente, a polícia civil está sucateada, ninguém investe em perícia, não, só investe em caveirão, em polícia militar, aumenta o contingente da polícia militar, que faz o quê? o trabalho ostensivo e, vai, e não faz investigação, portanto, né? então fica nesse enxugando gelo, prendendo ali quem está na ponta ali na pontinha do sistema e quem está lá atrás, né, nessa engrenagem toda, continua fazendo a engrenagem funcionar. A letalidade policial, a violência, a tortura, o encarceramento acho que tudo isso só fortalece grupos como o PCC, que tá, tem uma base discursiva importante, que é a, a questão de ver o Estado como um opressor, e não como um garantidor de seus direitos, como deveria ser. Para essa população que está presa para a população que mora nas periferias, né, da cidade de São Paulo, do estado de São Paulo, o estado ele é é um estado bandido, é violador de direitos, seja através da forma de como a polícia atua nesses locais, seja através de como eles são tratados dentro das penitenciárias. A gente que eu sou do Conselho da Comunidade da Comarca de São Paulo visita unidades prisionais aqui, às vezes não tem, às vezes a comida é insuficiente. Então, no remédio não existe quase remédio, nos CDPs principalmente. Então, isso é um Estado criminoso, violador recorrente de direitos dessa população, né? dessa população pobre, preta e que né, mora na periferia periférica. Então, isso tudo só. Eu acho que, e aí já caminhando, que deve estar né, no final da minha fala, eu queria dizer que, então, a prisão eu acho que ela representa o maior... Paradoxo que a gente tem hoje na área da segurança. Porque ela, ela, é, ela é apontada em todos os discursos que nós vemos como solução para qualquer coisa. Ah, tem violência no futebol, ah, tem que prender. Tem violência, tem que prender. Só que no fundo, ela é um dos. Ela é parte central, é o núcleo central dos problemas que nós temos na atualidade. Porque dentro das prisões, nesse cenário todo, né, que eu falei um pouquinho aqui que o que o crime mesmo se articula é lá dentro que o, o que a gente chama de crime né é, se articula às vezes o, o menino vai preso porque tem 10 gramas de sei lá de crack chega lá dentro ele tem a possibilidade de se articular redes complexas né de e, que, e fazer parte de fato de uma rede criminal então a prisão eu acho que ela é ela é, é parte essencial né do do problema que a, a gente né, é, digamos, é, o Estado finge combater. E eu acho que é, o efeito da prisão sobre a dinâmica criminal em São Paulo é muito claro. É o que chamam de gangorra. Né? Você tem para baixo os homicídios caindo, a tendência de queda, e todos as as os outros crimes, né, como contra o patrimônio, subindo. Ou seja, é, não é, os homicídios não estão caindo porque os homicídios estão presos. Porque se a gente pegar a taxa da população carcerária, né, o número de pessoas que estão presas por homicídio é, é, é irrisório. Então, não é que a prisão está fazendo com que o homicídio caia. É que a dinâmica criminal em São Paulo ela atingiu né, uma um nível de organização que envolve uma série de relações com as polícias, evidentemente, em que o homicídio, nesse cenário, ele deixa de ser um elemento central. Não é preciso matar. E muitas vezes as mortes ocorridas, ou é, uma boa porcentagem das mortes que hoje os homicídios em São Paulo, eles têm relação com a polícia. Né? É, eles têm relação direta com as relações que se estabelecem envolvendo policiais. Então, isso é um, digamos, é um cenário de uma dinâmica criminal no Estado em que o crime alcançou um nível de organização que não é visto em qualquer outro estado do Brasil. E a prisão... Ela é o centro de articulação dessa, dessa organização. E aqui é o último slide. Né? Eu entendo que o principal efeito de 2006 para cá, ou acho que a principal questão, é que é, algo que já estava gestado, algo se consolidou muito mais. Né? É o que eu chamo de uma relação simbiótica entre o PCC e o Estado, especialmente com a administração prisional porque é a área que eu conheço mais. Né? Então, acho que essa relação simbiótica, esse ciclo né, vicioso, ele se, ele pode ser resumido dessa forma. Né? Então, quanto mais se prende, se encarcera, mais fortalece o PCC, porque não tenho dúvida de que dentro da prisão é muito mais fácil recrutar novos integrantes né, do que fora. Dentro da prisão, uma série de vulnerabilidades, uma série de situações que fazem com que a tendência né, a, a ser... A, ao, ao, ao jovem né, que são na nossa população carcerária, queira fazer parte, é muito, os, os atrativos, digamos assim, são muito maiores. Então, quanto mais se encarcera, mais fortalece o PCC e, por outro lado, o Estado só consegue é, manter esse nível de encarceramento justamente porque conta com o apoio do PCC dentro das prisões para fazer a gestão da população carcerária e permitir que se continue prendendo mais. Porque é, eu, conhecendo como conheço centros de detenção provisória aqui da capital, por exemplo, eu não entendo como pode não ter rebelião num lugar numa, que tem uma cela que cabe em 12 e que tem 60, que falta comida, falta remédio, não tem médico, não tem escolta para sair né, da, da unidade para ser atendido fora, não tem atendimento jurídico, não tem atendimento social... E mesmo assim fica tudo na paz. Não consigo entender isso de uma outra, senão como a partir dessa relação simbiótica que tem se estabelecido a partir de 2006, principalmente entre o PCC e a administração prisional paulista. Acho que o meu tempo já acabou. Agradeço a atenção de todos. Obrigada, Camila. Agora eu passo a palavra de Ariadne. Boa tarde a todos. Eu agradeço ao convite do IBC CRIM, a oportunidade de estar hoje aqui falando e um, a, a oportunidade de ouvir os colegas e falar um pouquinho sobre um trabalho que a gente está tá em desenvolvimento. Está meio devagar, mas ele vai andar. É, eu tô, vou fazer aqui um exercício de um, tentar condensar dois, dois momentos dessa pesquisa em uma única fala. Então, é, o nosso interesse por, por é, esse fenômeno que é grupo de extermínio, que não é um fenômeno novo, mas que tem características diferentes no momento atual, ele se deu. Nosso interesse inicial foi a partir de um estudo de caso de 2012, que uh, foi uma dinâmica é, que envolveu uma série de, de mortes é, que se assemelham bastante à dinâmica de 2006, e por isso que eu acho que faz sentido falar sobre isso, porque é o mesmo fenômeno que a gente vê se reproduzindo, é, em alguns momentos se aquecendo. É, então, em 2006 a gente viu isso acontecer, em 2012, 2013, isso aconteceu de novo. É, Naquele aquele caso, o caso de 2012, é, a gente fez um artigo sobre isso, saiu na, na Revista Brasileira de Segurança Pública, o título dele é Práticas de Execuções na Região Metropolitana de São Paulo, um estudo de caso de 2012. Uh, a Camila está com uma das autoras, eu, a Gorete, a Mariana Poças, que é da Federal da, da Bahia, e a Karen Roth, que também é pesquisadora do Núcleo de Estudos da Violência. Todas nós somos pesquisadoras do Núcleo de Estudos da Violência da USP. É, a dinâmica que a gente viu naquele momento no estudo de caso que depois deu origem ao nosso interesse né, de estudar a questão dos grupos de extermínio, ele tem, é, a, a no, nosso objetivo ali era, era observar essas ações essas execuções que elas apareciam nos noticiários como fatos isolados né, e tentar é, observar o que é que conectava esses casos que existia uma narrativa de fundo e se existia alguma conexão com a, as próprias escolhas de políticas públicas de segurança pública e eu acho que aí é, é, é a ponte com a apresentação que a Camila já vinha fazendo como uma parte dos nossos problemas muitas vezes não são pintados com as suas verdadeiras cores e como muitas vezes o Estado tem uma mãozinha ou uma um, um, uma influência muito grande é, nesses eventos então é a, o nosso pressuposto era que não eram fatos isolados que eles não eram sem conexões mas que eles estavam articulados e estavam dentro de uma dinâmica é, naquele momento a gente sabia que o secretário de Segurança Pública era o Ferreira Pinto, que era um secretário que havia sido da Secretaria de Administração Penitenciária. É, então, ele tinha lidado com o fenômeno do PCC dentro das cadeias. E uma das estratégias fortes que eles tinham naquele, na, naquele cenário era fazer escutas é, telefônicas para acompanhar né, a... a, a como é que eles se articulavam e tal. Então, ao invés de impedir que a comunicação, a estratégia era deixar que se comunicassem para ouvir e, e aí utilizar essas informações para agir. É. Quando ele passou para a Secretaria de Segurança Pública, é, ele fez uma série de alterações e uma das principais foi colocar a Polícia Militar para fazer investigações relacionadas ao crime organizado. Então, a, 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 enfim, o poder de direito para investigar deveria estar com a Polícia Civil, mas nesse processo, aos poucos, a Polícia Civil foi sinalizada desse processo e a Polícia Militar, uma parte da Polícia Militar, ficou com essas investigações, muitas delas baseadas em escutas telefônicas que um, tinham autorização judicial mas enfim era a, a, a forma de o, o problema além, para além da escuta é o, o que é que foi feito com essas informações então é, é, essas escutas telefônicas elas, elas deram origem a, a informações a respeito de encontros, né, de planos é, do PCC, do, daquele, daquele, do crime organizado, em determinados momentos. E a estratégia não foi impedir que esses encontros acontecessem ou prender as pessoas envolvidas em planejamentos de crimes ou encontros, mas foi matar todos aqueles que estavam naquelas situações. Então, a, a gente viu naquele. Em 2012, a gente viu uma série de casos que aconteceram de ações. De execução forte da polícia militar, a gente teve uh, o caso do Lava Jato, a gente teve uh, o caso da Chácara, a gente teve o caso do supermercado, que ainda é do Bem, que ficou, enfim. Mas tem uma série de, de ações sistemáticas é, que, se, in, oficialmente, elas, são, elas, elas têm origem em denúncias anônimas, mas, na verdade, enfim, posteriormente, ficou muito claro que essas denúncias anônimas, na verdade, eram escutas telefônicas. E o objetivo ali não era prender as pessoas envolvidas, mas executar todas elas. Então, foram ações extremamente covardes. E que tiveram um impacto grande é, na própria articulação desse crime organizado, que, um, a partir dessas dessas execuções que foram classificadas como covardia, é, tomaram a decisão de, de revidar. Então, a gente vê as dinâmica de. Dois, e, e o revide, né, a vítima do revide, é preferencialmente policiais. É, e, aí, posteriormente, a gente viu policiais fora de serviço. Então, naquele momento. É, a partir dessa da, da constatação de que a polícia tinha agido de maneira covarde, executado as pessoas sem chance de defesa, é, tiveram uma série de salves, que são documentos que circularam, cartas, é, convocando os membros do partido para reagir, é, matando policiais. Isso uh, teve como, como resultado a morte de uma, um, vários policiais fora de serviço, é, muitas vezes no bico ou em locais próximos às suas áreas de, de residência uh, por sem modos operantes parecido pessoas encapuzadas que chegavam atirando com muitos tiros sem nenhuma chance de defesa em geral quando eles estavam sozinhos sem a farda né uh, mas claramente eles estavam sendo mortos por serem policiais apesar de não estarem sendo mortos é, em serviço é, isso deu origem a, a uma a uma reação dos próprios policiais também, que aí enfim, é enfim, ao contrário do que aconteceu em 2006, em que é, você tinha uma dificuldade maior de articulação com relação a, a aqueles que. Porque você tem a, a, a cúpula da, da polícia ela não passa esse tipo de informação para os policiais que estão na base. Então eles vão, tem aquele desmediz, eles começam a ouvir essas coisas. E, e aí em 2012 você já tem uma série de outros elementos que ajudam os policiais a se articularem, que são redes sociais, WhatsApp, etc. E tal. Então eles começam a trocar informações e a cobrar um do outro para agir no sentido de fazer um revide das mortes de policiais. E aí aconteceu o que a gente viu naquele, naquele, naquele ano, em seis meses. Muitas pessoas morreram, depois eu vou passar os dados ali e vou mostrar para vocês o mapa, que é o trabalho que a gente estava fazendo de já localizar essas, essas ocorrências para tentar compreender melhor a dinâmica e principalmente para caracterizar essas ações como ações de grupo de extermínio e para colocá-las numa perspectiva né, é, de, de, de não só de ações isoladas, mas de ações articuladas, para tentar entender elas como um, um fenômeno só e não só. É, Mortes isoladas. Quando a gente vê as notícias, e a nossa base de informação são notícias de jornal, porque, enfim, a cada morte para a polícia é só um homicídio, mas é, eles não são investigados enquanto é, ações articuladas. Né, muitas vezes eles podem ter o mesmo autor, eles estão dentro de uma dinâmica, mas às vezes eles vão para delegacias diferentes, né, dependendo do, do, da, da área. De, de, de atuação de cada é, delegacia e aqueles que participam dessas ações sabem disso e agem de maneira estratégica para disseminar essas mortes em áreas que fiquem mais difíceis a articulação dos casos então é, os ataques que um dos nossos pressupostos é que tem participação de policiais e são sim é, a resultado da ação de grupos de extermínio organizados por policiais também tem participação de civil mas a, a a, a base principal é de policiais, eles tiveram como resultado mortes é, de vítimas em locais de, de concentração, e, em, em regiões periféricas, em, em regiões, geralmente, áreas de lazer. É a pizzaria, é o bar, é o lugar em que os jovens se reúnem no final do dia para tomar uma cerveja, para ficar, ficar junto. E hum, as pessoas enfim, foram executadas em situações... Em que elas não estavam praticando nenhum, nenhum ato ilícito, elas simplesmente, em geral, elas estavam em situação de lazer mesmo, é, geralmente no período noturno. É, o modo de operando é muito parecido, em geral, por motoqueiros que são encapuzados, que a, atiram aleatoriamente. E essa questão do aleatoriamente é, é importante porque ela marca uma diferença muito grande. Do que a gente tem como tradição nos, no, nas ações de grupo de extermínio, que, em geral, tem vítimas é, certeiras, pessoas marcadas para morrer. Né? É a partir de 2006, e é essa dinâmica que vai sendo reproduzida em 2012, e que a gente vê ainda acontecendo como esses casos de revide, a vítima do, do grupo de extermínio não é o João ou o José, não é alguém em específico, não tem uma, a, a vítima é qualquer um que esteja lá. Então, é, é uma ação quase de terrorismo. Porque o objetivo ali é, é aterrorizar aquelas pessoas, impedir que elas fiquem ali, né? que elas se reúnam, que elas estejam juntas, etc. E, e a ideia de que qualquer um pode ser uma vítima em potencial. Né? Então é, ele não fez é, nada que justifique isso, não que existe justificativa para morte de alguém, mas a, a, a existência dele ali é só, ele é só um, alguém para ser morto, pra, pra, como um recado. Então é, o objetivo ali não é uma queima de arquivo, não é, é uh, enfim, não é uma dívida, não é nada que, que, que tenha origem numa ação daquel, daquele indivíduo que está sendo morto, mas é simplesmente ele, ele, é, ele é morto num desencadeamento de, uma, de, de ações que uh, ele é só mais um. Né? Então é, essa é a é A dinâmica é isso que marca a diferença das ações de grupo de extermínio que a gente é, vê tradicionalmente na literatura e, e, e no passado, na década de 90, as ações de pistolagem, etc. E tal. Em geral, ela tem uma, uma, um, um alvo específico, uma, uma vítima definida. E a, o que a gente vê acontecendo desde 2006 são vítimas que são mortas simplesmente por estar naquele lugar, naquela hora. É, então, a partir disso, a gente se interessou por tentar estudar melhor esse fenômeno dos grupos de extermínio e aqui eu vou apresentar só um pouquinho dessa a, a gente fez um corte entre 2010 e 2015 inicialmente é, nosso objetivo era pesquisar São Paulo e região metropolitana de Salvador a pesquisa está sendo feita lá também aqui eu vou relatar só São Paulo mas é porque a gente vê que essa dinâmica lá não é exclusiva de São Paulo né infelizmente essa mesmo modus operandi ele vai se disseminando por outros lugares é, na Bahia isso foi é, enfim, interessante primeiro porque a, a a Mariana Paus, que é uma pesquisadora que trabalha com a gente também, está lá na, na Bahia. E a partir do caso Cabula, né, que é, foi um, uma chacina com 12 vítimas, e em situações similares àquelas que a gente vê acontecendo aqui também, a gente vê que essa é uma dinâmica que vai se espalhando para além da, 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 do nosso estado. É, a nossa fonte de dados é a imprensa. É, no caso, a gente está usando principalmente a imprensa escrita, porque. A gente tem alguns dados, dados oficiais, é, enfim, esses, esses casos eles vão aparecer como homicídio. É difícil você separar dentro dos homicídios quais são os, os homicídios que têm origem nesse tipo de dinâmica, até para a gente conseguir mensurar e saber onde é que eles ocorrem, quando, quem são as vítimas, conseguir identificar melhor para cercar né, esse objeto esse como objeto de estudo e como a, a gente vê, ele, se, ele, ele, ele escapa das nossas mãos, da mesma forma como... Uh, é difícil a gente vê que é, é quase impossível na verdade tem sido é, resoluções dos casos a gente vê que acompanhar isso é, em estudos também é muito difícil. É, então a gente tem usado a imprensa é, e o objetivo depois de localizar enfim as áreas de maior recorrência e definir os casos e conseguir um, alguns dados quantitativos é ir atrás de dados mais qualitativos entrevistas com operadores do direito e um, com aqueles com pessoas que têm envolvimento no caso. Nos casos. Então, é, são a gente está falando de grupo de extermínio, mas é importante dizer que, é, é, como eu disse, ele é um, é um fenômeno difícil de ser é, cercado, porque ele está na intersecção entre vários temas. Então, tem a questão do homicídio, que, enfim, uma ação de grupo de extermínio, no final, ela resulta na morte de pessoas. É, tem ação de grupos organizados, e às vezes, até participação de, grupo orga, de crime organizado. Não é necessariamente a dinâmica que a gente vê em São Paulo, mas em outros lugares pode ser. É, a gente tem uh, a questão da, das, das chacinas, né, é, tem uma série de fenômenos que vão se juntando para a gente. É, vigilantismo, ações de justiceiro, pistolagem. Então, na, nessa literatura, há é muita ambiguidade e é difícil a gente cercar esse fenômeno. Né? Um, na, é, a, a ONU trata como ações de execução, então, ela não fala dos grupos especificamente, mas ações de execução é qualquer tipo de execução ilegal. Né, a gente tem na literatura a, a ideia do objetivo, né, quando o objetivo é eliminar pessoas que são consideradas disfuncionais ou que colocam em xeque a ordem das coisas a partir da visão daquele que mata. Né. É, então, é uma, é uma forma específica de homicídio doloso. É, é, os dados sobre isso, é, a gente tem pouca coisa. Né, porque, enfim, como eu disse em geral, a gente vai ter dados de homicídio, mas pouca coisa sobre homicídios nessas circunstâncias para a gente saber, enfim, o quanto que isso representa, é, qual o tamanho desse problema e para a gente se fortalecer para lutar contra ele. É, no núcleo Estudos da violência da USP, a gente tinha uma base de dados que vai até 2010, que também eram informações coletadas de notícias de jornal, então eram casos com características similares, é, geralmente, enfim, o é, é, tipo de motivação é, os indivíduos que, a, a, aos quais são é imputados alguma espécie de transgressão, e isso é o que muda né, na, nessa base do núcleo do, do da violência até 2010. Isso era uma característica da ação no, do grupo de. de um, uma ação de execução, a ideia é de que o um indivíduo que morre, a ele é imputado alguma espécie de transgressão, ainda que ela seja real ou não. Né, aqui, agora, a gente vê algo muito diferente. Mas, de qualquer maneira, a, a gente tinha lá entre 1980 e 2010, em tre, eh, 30 anos, eram 8.924 casos de execuções, que fizeram 11.956 vítimas, e só no estado de São Paulo, só pegando notícias de jornal, né, que, enfim, são bem subdimensionadas. no jornal é uma fonte complicada, mas é a fonte que se tem ainda hoje né, para a gente lidar com esse tipo de dado. É, atualmente, no momento mais recente, a Secretaria de Segurança Pública começou a fazer, a, a, a dar informações um pouco mais detalhadas a respeito dos homicídios, é, tem dados de 2014 para cá, é, e aí eles têm uma categoria, assim, ainda é muito simples, mas de qualquer maneira eles têm algumas categorias, uma forma de a gente entender melhor os dados de homicídio, e tem uma categoria lá que é, é indícios de execução. Então, é, a partir desse momento a gente começa a ter um pouco mais de noção a, a respeito do fenômeno. Lá indícios de execução eles estão falando sobre hum, é, eles partem do boletim de ocorrência, né, para retirar informação. Indícios de ação, ação planejada para executar é, determinada pessoa, de pessoas, geralmente locais públicos, é, um ou mais agentes e muitos disparos de arma de fogo. Entre 2014 e 2015, não, a gente não tem para o período anterior essa, esses dados eles só começaram a ser produzidos a partir de 2014. A expectativa é de que eles comecem a retroagir, a, comecem a fazer essa pesquisa também para o passado e que, elas, e que esse, esses dados sejam é, produzidos de maneira contínua no futuro. Mas 2014 e 2015, esses homicídios com indício de execução foram representaram 20% dos homicídios é, é, no estado de São Paulo. Isso sem contar os homicídios que é, são provocados por policiais em ações que são identificadas efetivamente com participação de policiais. Então, é, esse tipo de execução, que pode ser chacina ou não, pode ser um homicídio múltiplo ou não, ele é responsável por 20% do, dos nossos homicídios é, na, na, no estado de São Paulo. É, a segunda, é o segundo tipo de, de homicídio mais frequente é, na classificação do, na Secretaria de Segurança Pública. Então, a gente está diante desse, dessa questão de lidar com esse, com esse fenômeno, é, tentar entender melhor e para conseguir estudá-lo, para conseguir cercar ele. Então, é, a gente tem a, a informação, a, um, uma questão que é complicada é essa afirmação de que, bom, a gente sabe que, os, que muitas vezes policiais participam, a gente não pode dizer que isso é regra, mas isso é muito comum. Então, para cercar um pouco esse tema, a gente tem um relatório da, da, da CPI uh, de grupos de extermínio, que foi feita em 2007, e a, no Nordeste especificamente, mas a, o dado que eles tinham lá que dos casos que foram analisados, 80% dos, dos casos de extermínio, de grupos de extermínio, eram de grupos que tinham a participação de policiais ou de ex-policiais. É, muitas vezes, enfim, usando a arma da própria corporação. É... Então, para a pra gente, isso é, um, é, é algo determinante, é algo importante para se observar, que é a ideia é de que o Estado tem um envolvimento direto nessas ações, ainda que no, ele não determine necessariamente é, é, que isso aconteça. Direto ou indiretamente, o Estado tem uma participação é, nesse tipo de atuação. Então, é, esse é um dos, dos, dos nossos desafios, né? porque é, a gente está falando de, enfim, a, o Estado que deveria proteger e que uh, não consegue prevenir e muitas vezes acaba fomentando a ação desses grupos. Né? Para além disso, para além da questão do Estado, que é a, essa, esse envolvimento, é, esse fenômeno, uma das características de, dele é a questão da organização, então a gente está falando de, uh, de membros, de pessoas que têm uma articulação, que têm uma ação frequente ou com alguma recorrência, né, que planejam essas ações, é, que se organizam para matar, e as motivações elas podem ser bastante variadas é, como eu disse eu, a gente aqui na, naquele caso a gente estava interessado principalmente naquela dinâmica que uh, é, é motivada por mortes policiais em outros lugares podem ter outras dinâmicas mas essa tem sido algo que uh, a, parece ser é, algo frequente Nesses momentos que nos interessaram para a pesquisa, então, o grupo de extermínio em si não é um crime, ele não é tipificado como um crime. O crime é o homicídio, a formação de quadrilha. Então, essa classificação é uma classificação que a gente vê sendo feita na imprensa. A gente está tentando dar um olhar mais sociológico para isso, focar nesse fenômeno dessa organização que se dá com o objetivo de matar mas a questão é que vai para além do homicídio em si, porque o homicídio é o resultado da ação desses grupos. O que é que está por trás da ação desses grupos? Porque é que eles se organizam? Como é que eles premeditam isso? É, e por isso que a gente tem essa, é, essa essa ideia de, enfim, tentar cercar a participação do Estado, a, as formas de organização e a motivação. É, quando a gente diz que a polícia é um dos é um dos é um dos, dos centros aí, a gente entra numa questão. Bom, é, Primeiro é distinguir porque a gente sabe isso não é só violência policial, né? Eu acho que existe existem enfim estudos é, bastante avançados aqui a respeito de violência policial, porque esse é um dos nossos problemas é, gritantes. Isso é uma decorrência da violência policial, mas não é só isso. Porque é, primeiro você pode entrar na discussão sobre os limites do uso da força, a ideia de que, enfim, é, aqui eu acho que eu já pulei isso aqui. É, sobre as ações cotidianas da polícia até que tipo de força até onde a polícia pode ir quando ela está agindo, né? Essa, essa é uma discussão. A outra discussão é quando a polícia cede, né? Então, intencionalmente, na hora de agir, a polícia é, pode agir e machucar, pode etc e tal. Termina outra coisa, porque é intencional, é planejado e o objetivo é matar. Então, é, vai para além vai para além simplesmente da questão da violência policial. Isso, essas coisas não estão desligadas, porque uma acaba sendo consequência da outra. Mas é, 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 uma, é ação extrema. está No limite vai para além simplesmente da questão de da falta, uma falta de habilidade ou de uma intenção, porque é deliberado, é planejado, e, e é uma organização nesse sentido. Então a gente entra na questão da letalidade policial, que é uma questão que perpassa esse objeto do grupo de extermínio, é, mas em geral, a, principalmente aqui em São Paulo, essas ações elas, elas são planejadas em serviço. Mas muitas elas são executadas fora de serviço, ou eles tiram a farda para executar. Isso não é feito. É diferente do confronto, né? Que é quando o policial está é, numa viatura e uh, troca tiros com uma pessoa e é, essa pessoa é morta. É diferente porque aquilo acontece. Ainda que, que sejam execuções também, é diferente da, do planejamento que há quando uh, a, a, a ação acontece. Ainda que ela aconteça fora de serviço, isso não, não, não diminui em nada a responsabilidade do Estado e daqueles policiais. A gente sabe que eles possuem treinamento, equipamentos, autoridade, informações que um civil não possui. Então, a, ainda que eles pratiquem isso fora do horário de serviço deles, é, é, a, a gente. É uma informação importante para entender, mas não faz diferença no sentido de responsabilização do Estado. Aqueles agentes eles não estão agindo de maneira isolada. É, em geral é muito difícil um caso desse ter resolução e os policiais serem identificados, aqueles que participem serem identificados e responsabilizados pela conduta. É, quando isso acontece, nas raras vezes em que isso aconteceu, eles sempre foram colocados como ações isoladas de agentes que tomaram uma decisão. De agir daquela maneira por questões pessoais e individuais. É, são desvios de conduta. Né? Aquilo nunca é apresentado como um problema sistemático, como um problema que é da própria corporação ou como resultado da, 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 de, uma cultura, é, de uma cultura corporativa. Então, é, é, isso, um dos nossos pressupostos é que. Isso não é verdade. Então, é, não é uma decisão individual dos, dos agentes. Isso tem múltiplas raízes. Então, isso que estão que dentro da corporação e fora dela também. Então, você tem essa questão da de uma ideia que circula na sociedade de que isso é algum, de alguma maneira uma forma de você resolver problemas de segurança pública. Né? Então, é, a ideia de que a polícia pode agir dessa maneira e que agir dessa maneira pode ser benéfico para a sociedade. Então isso fomenta é, ou de alguma maneira dá legitimidade para que eles ajam nesse sentido. Você tem a ausência de apurações e não só apurações internas da própria corporação, mas a, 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 os outros poderes do Ministério Público, judiciário que não age para apurar esses casos, as polícias que é, a polícia civil também não age para apurar esses casos. Então está é, para além dos, da, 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 da da corporação quando você vê que é, é, isso acontece com o tempo todo e não há é de hoje. É evidente que esses casos seriam muito menos frequentes em cenários diferentes, né? com menos apoio social, com uma corporação que não é, respaldasse e com instituições que é, se dedicassem efetivamente a, a elucidar esses crimes. Então, eles, eles só podem acontecer, é uma ação do grupo de extermínio, só pode acontecer quando você tem todo um contexto que possibilita esse tipo de ação. É... Então, existe uma, uma série de uma mensagem secreta e informal que emana da sociedade dizendo que eles têm liberdade para agir dessa maneira, que eles serão. É, respaldados que eles não serão é, responsabilizados e eles recebem essa mensagem e eles agem a partir dela né? então é é um é algo que, que preocupa porque enfim é, eles já raramente são punidos por excesso de uso da força que dirá para casos dessa natureza né? então a gente tem pesquisas enfim na, não recentes infelizmente a respeito da atuação da justiça brasileira em casos que envolvem é, policiais que participam de mortes e o Daniel Brinks que é um pesquisador de fora do Brasil, fez uma pesquisa sobre isso aqui em 2003, e a, as contas dele, pegando os casos, enfim, e, e, e tentando acompanhar para chegar na resolução é que a chance de um policial que participa de uma, de uma ação de execução, ou enfim, de uma ação letal, a chance que ele tem de receber sanção judicial, algum tipo de sanção judicial é de 6%. Então é, é um nível de impunidade muito alta e, e isso é óbvio que, que reforça ou enfim dá respaldo para esse tipo de ação. É, eu vou só colocar um pouquinho meu tempo está quase acabando eu fui, eu fui pulando coisas mas eu vou só ver se isso aqui vai funcionar não não tem, não tem internet aqui, né, eu acho nesse computador Não. bom, então eu coloquei um mapinha aqui só para ajudar, mas de qualquer maneira é, aqui eram, eram os dados que a gente coletou da imprensa, né? Então é, eles têm falhas porque, enfim, vieram da imprensa e porque a gente tem que ficar lendo o jornal tipo, todos os dias até e sistematizando os casos para conseguir saber quantos, enfim, e, e quais são os contextos em que isso acontece. Mas a gente coleta informações sobre, em geral, as notícias informam local de ocorrência. Quantas vítimas? Se foram vítimas fatais? Se foram vítimas feridas? Às vezes tem alguma informação sobre o perfil da vítima, sexo, idade. Às vezes tem nome, mas em geral é, é, tem muitas informações que são desencontradas. É um é um trabalho bem complicado fazer isso. Então esses números eles são é, para a gente ter uma dimensão, mas enfim, no ano de 2002 que é o, o nosso foco aqui inicialmente, é, a gente teve 242 pessoas mortas e 360 feridas em situações dessa natureza. É, 38 policiais mortos e dois feridos, isso na região metropolitana de São Paulo só. A gente não tinha fôlego para ir além da, da região metropolitana para fazer essa pesquisa, porque significaria ler jornais de outras regiões do estado. Então, a gente até coletou o que acontecia fora da região metropolitana, mas a gente tem menos confiança de que aquilo tem, é, de que tá, tem uma boa cobertura. É, a gente estendeu para os outros. Períodos, mas ainda tem falhas, porque a gente pega um jornal, depois pega outro para tentar aumentar a cobertura e a gente não fez isso ainda com todos. Mas em 2013 a gente teve mortos, é, 90 pessoas mortas nessa situação, 61 feridas é, e policiais 15. É, enfim, em 2014, 2015, os estados ainda estão... É, precisam ser melhor qualificados com outras fontes de jornais para a gente conseguir falar deles, mas de qualquer maneira para 2012 2013 a gente eu ia colocar aqui um mapinha que dá para fazer zoom tal que tá online, mas é, a gente é, enfim o link aqui não funcionaria. Nosso objetivo ao mapear isso é mostrar as relações entre a, a morte de policiais e, e, as, e os, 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 os eventos de, de mortes múltiplas ou de ataques a civis em locais próximos. Então a gente ia mapeando toda vez que morria um policial o que é que acontece em seguida, né? naquela mesma região, naquele mesmo bairro, e a gente ia vendo, teve vários casos em que, enfim, tem, tem casos em que isso não acontece, mas é, a gente mapeou todas as bolinhas, a bolinha branca é, acho que são feridos, as bolinhas amarelas eram morto, a bolinha, é, sei lá, laranja, conforme é o número de, a, a, de pessoas que foram executadas nessa situação, é, aumenta, as bolinhas iam ficando mais é, quentes. E a gente viu uma concentração muito grande na zona sul na, na na região de Carapicuíba e Osasco e na região de Guarulhos é que aqui a, quando dá o zoom out no mapa fica tudo meio no entorno e no centro da cidade mas a maior parte a concentração de casos mesmo se deu principalmente nessas três nesses três é, nessas três áreas é, em 2013 teve menos casos e aí tem mais ABC é, a gente aí o objetivo a partir dessas informações é se focar nessas regiões, né, nas regiões nessa região de Barueri, Carapicuíba, na região de Guarulhos e na zona sul de São Paulo, Jardim, São Luís, tal, que é para conseguir ir atrás daí de, de informações mais qualitativas e conseguir uh, adensar essa pesquisa, é, enfim, e caracterizar melhor ação desses grupos e tentar um, compreender o que é que está por trás disso e enfim. Como é que o Estado tem agido ou não agido, no sentido de elucidar esses crimes e essas dinâmicas. Obrigada, Ariadne. Iniciamos agora as, as perguntas. Bom, meu nome é Constantinho. É, eu fiquei pensando aqui nos três conceitos: que é. um é de genocídio, o né? é, outro é de terrorismo de Estado e o outro é de política de extermínio. É, genocídio, eu não sei, é, para comprovar assim, que há uma, uma ação né, liberada, mas existe o termo discriminação indireta, que é aferir por meio de números quando uma população ela é mais discriminada ou vitimizável, né, ou vulnerável a morte. É, nesse caso aí, acho que tem, tem aspectos em que o, o Estado tem atuação direta, né? Então, poderia-se falar numa política de extermínio, mas é, é mais, acho que a metáfora da guerra, que, que talvez dê contorno dessa política de extermínio, que seja talvez mais por conta da ação da omissão do Estado, do risco criado pelo próprio Estado, que, como a Camila falou, é, tem relação direta com a nossa uh, política de drogas, que é uma falta de política de drogas, que é uma falta de regulação das drogas, porque a proibição das drogas é uma forma de intervir na economia, ou seja, ela intervém na economia não regulando e isso gera é, um mercado da violência e uma, é, eu não sei se é a metáfora da guerra, se é a cultura do extermínio ou qual qual conceito é melhor para a gente se apropriar como arma política. Oi, Camila. É, eu... Quando você fala assim que o PCC, é, aquela, o avião, isso me incomodou. Quando você fala que não é só o avião, é declarado pelo, pelo ex-governador que era interino na época, Cláudio Lemos, que houve sim um acordo. Né? Quando é, eu, ele se declara que houve acordo para acabar com a matança, mas para acabar com a matança do lado deles a gente deixa bem claro isso, porque como quando faz o acordo começa a matança do nosso lado, que é, que é onde é assassinado nossos filhos e, e enfim a gente quando fala nossos filhos a gente fala no contexto dos 600, que a gente não retira jamais é, esse numeral é, o avião faz parte desse cenário não tem como evitar mas é além do avião o, além do avião é o acordo esse acordo era negado, como o PCC era negado, pelo, pelo, pelo próprio secretário de Segurança Pública, Antônio Pereira Pinto, que ele falava que eram 15 aloprados, que o PCC não existia. O PCC passou a existir quando ficou a parcela de culpa dos assassinados nas costas deles. Que aí o Estado rotulou como ataque do PCC. Né? Então, a gente deixa bem claro. É a gente tem é uma mãe por mais que ela resistiu ela, ela de, de fim, ela acabou pegando uma carona e está aqui é, ela passou pelo sistema prisional três anos e três meses não né, três dias é, ela vem assim ela sabe o que, que é os dois lados e enfim é, mas que houve um acordo houve entendeu para barrar os ataques sim e quando a gente fala que o PCC ele foi criado pós Carandiru, foi tipo um elo de proteção, mas também é, é, é um, um, uma organização que ela é vinculada. Ela é vinculada. Quando, quando você fala que não houve transferência, não houve ninguém, está tudo acomodado, é que as, as transferências não houve, mas houve sim uma implantação maciça de armamento. De, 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 o, o Ministério da Justiça, de 2012 para 2013, quando começou os ataques dos policiais, ele deu a, a inteligência da Polícia Federal para o Estado de São Paulo, aparelhou a, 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 a Polícia do Estado de São Paulo, a PM, mas não foi para combater os grupos de extermínio, mas sim para combater né, a própria população. Tendo em vista os números só tem aumentado, não tem diminuído, porque quando se diminuía é por é uma pedalada do governo, né? Bem, bem, bem explícito. Então, é, o avião tem muita a ver sim na nossa concepção de mãe, né? O avião tem muita a ver sim, né? Eu, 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 eu fico até chocada, né? com a, a, quando você fala que o avião não tem nada a ver. Tem a ver. Né? nós mães sabemos que o avião tem a ver sim, inclusive porque foi fretado com o nosso dinheiro. obrigado. vamos responder essa rodada, daí a gente faz outra. É, bom, eu acho que dá para pensar nesses conceitos sim, para pensar esse problema. É, enfim, a gente sabe que os alvos eles têm características que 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 são específicas. É, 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 tem uma tem uma uma direção essas ações elas têm uma direção. É, a gente tem já até brincou outro dia acho que agora de saiu, que a gente estava discutindo a questão da lei antiterrorismo e se, enfim, o, o uso dela e a aprovação da lei de terrorismo tem outro contexto e o objetivo é outro, mas se a gente poderia entender esse tipo de ação como terrorismo também, porque da forma como está lá na lei de terrorismo poderia sim. Porque a gente está falando de é, a, ações intencionais, né, com o objetivo de machucar ou de matar o que está lá na lei, né, é, pessoas. Você não tem um alvo específico, mas é um grupo, né, que é que que, que é o alvo dessa ação. Então, acho que é, acho que dá para a gente pensar nesses conceitos, sim, para olhar essa isso porque é, não não só pela omissão, pela ação do Estado. Então, é, é eu acho que e, e as, as, as falas, né? se você pegar as falas da, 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 daqueles que são responsáveis pelo poder público, essa, a lógica da guerra que é colocada né, nessas falas, elas acabam respaldando também esse tipo de, de, de colocação. Bom, é, Débora, acho, é, acho que eu me expressei errado. Né? Quando eu disse que o avião, acho que ele é um marco na interrupção daquele naquele momento, né? é... Eu acho que ele, ele, foi, ou as pessoas foram, foi o comandante da polícia militar, do delegado geral, etc, para fazer um acordo para acabar com os ataques, como você falou do lado de lá. Quando eu me referi, é que ele era um Marco, mas não era, acho que não é ali o acordo. Eu estou me referindo a esse acordo que perdura até hoje dentro do sistema prisional. Então, ali naquele momento houve alguma coisa evidente, mas eu entendo que depois aquela gestão da, da administração prisional caiu, Nagashi caiu. E é quando assume Antônio Ferreira Pinto, com o Lourival como adjunto, ali se estabelece uma relação que eu chamo de simbiótica. Então quando assume a nova gestão ainda, né, acho que em junho, foi logo depois. Então esse, o que se, o que eu estou chamando é dessa acomodação que dura até hoje. No sistema prisional, que envolve a ausência de rebeliões, etc., eu acho que isso que se essa essa simbiose é que eu digo que não foi exatamente no avião, mas ela se deu depois. Na atual gestão. Agora que aquele avião, até hoje, né? Eu lembro que eu perguntava muito isso para todas as pessoas com quem eu conversava, o que, que aconteceu naquele encontro. E sempre o que eu ouvi foi a versão oficial, né? Aquela versão, foi lá, advogada, o Marcola estava bem, pegou o telefone, não sei o quê, o outro pegou o telefone, aquela versão que circula, né? Oficial, e nada além disso. Então, eu acho que ali, de fato, acho que você tem razão, houve um acordo para parar né, para que se interrompessem os ataques né, em rela da, contra as forças policiais, só que eu acho que a acomodação depois que faz com que, sobretudo no sistema prisional, a gente encontre essa paz que até hoje, que não tem rebelião, a despeito das péssimas condições das prisões, acho que essa acomodação ela se deu efetivamente depois com a gestão que assume a SAP depois. E acho que você tem razão então quando eu acho que há uma acomodação eu entendo que essa acomodação envolvendo o governo de São Paulo e o PCC ela se dá dentro das prisões. Dentro das prisões, você tem uma relação ali de uma convivência, do que eu chamo de simbiótica, uma simbiose, um, um ajuda o outro, digamos um apoio o outro, digamos assim. Agora, fora das prisões, eu não tenho dúvida, tanto que gerou a crise de 2012 com a matança, né, provocada pela atuação da Rota, que teve como decorrer chacinas, enfim. Então, eu acho que fora do sistema prisional, a gente tem assim. É as relações com as polícias se dá de maneira absolutamente, é, digamos, ela varia muito de local para local. Tem a, a, acho que o achar que a corrupção é sistêmico e a relação da violência, da falta de violência, vai variar muito de um local para outro, mas é uma relação sempre sujeita a rupturas. A todo momento, né? Há a possibilidade de rupturas, como ocorre quando os policiais são mortos e revida a chacina assim, ocorre. Enfim, então Acho que a relação fora do sistema prisional ela é outra. Né? Mas dentro do sistema prisional, tanto que é uma outra evidência disso, é que em 2012 não aconteceu nada dentro das prisões. Né? Ocorreu a crise que a Ariadne, né, que foi objeto da nossa, nessa pesquisa e tal, que a Ariadne mencionou, ela ocorreu só fora das prisões. Dentro das prisões, nada aconteceu. Então eu acho que essa é uma, é uma mudança de 2006 né para cá inclusive com relação a 2012 o grande fator aí tem várias várias mudanças mas 2012 o grande fator a grande diferença é que o sistema prisional não foi envolvido nessa nesses ataques em 2000 enfim vários momentos quando há rupturas quando há tensões né envolvendo as polícias e o, o crime digamos assim né entre aspas é, o sistema prisional nunca mais assim, desde 2006 para cá não foi mais afetado então, eu acho que aí essa acomodação que foi eu não gosto de falar acordo que aí né é, eu acho que você tem muita gente fala acordo mas digamos acordo é a impressão que é algo explícito eu acho que não é necessariamente explícito isso depois né é implícito e, e que e todo mundo se ajuda digamos assim ficar bom para todo mundo então eu acho que isso é dentro do sistema prisional porque fora a relação com a polícia ela é por demais tensa né na periferia é uma relação diferente que impede que haja um acordão envolvendo todo mundo até pode ser que tentem mas acho que é mais difícil manter no sistema prisional acho que é mais fácil né? manter essa, esse tipo de relação. É, quando você fala assim, rapidamente, quando você fala que esse acordo fora não existe, a gente como mãe, a gente observamos muito, porque nós passamos a ser investigadora, né? Aprendemos a ser isso. A gente vê muito envolvimento da, do, dos policiais em roubo de carga, em, em ataque a caixa eletrônico, junto com crime. Então há um acordo, sim, como não? É, é, enfim, eu acho que para reduzir a minha fala. Esse acordo permanece até o dia de hoje, porque há, há, há várias, é, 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 ao longo desse tempo, várias ameaças das transferências dos chafões, não é transferido, e o acordo está selado desde 2006, parabéns para você, porque o governo perdeu o controle das tropas. Eu gostaria de fazer uma pergunta. Nós estamos aqui presos em dados né, e pesquisas, assim. E o que é que como vamos resolver isso aí? Você já tem um propostas? É um desafio tanto, né? É, bom, a gente, o objetivo da pesquisa é deixar cada vez mais evidente quais são quais são as implicações e o que está envolvido, né? Então, é, desde onde é que acontece e aí quando você diz onde é que acontece a gente pressupõe, por exemplo, que a ação de grupo de, de extermínio ela ela tem uma abrangência geográfica. Então é, são policiais que agem naquela região provavelmente pertencem a um mesmo batalhão e um batalhão que está localizado naquela região. Então quando você é, a, a, o nosso objetivo para tentar localizar essas ações é, é a ideia de que o pressuposto de que elas estão relacionadas, né, então os policiais se, se existem muitas execuções no mesmo lugar provavelmente existe grupo são todos hipóteses provavelmente existe grupo de extermínio. E se um grupo extermínio está agindo ali sistematicamente numa mesma região, são policiais que estão ali, que conhecem aquela região porque muito provavelmente trabalham ali. Se eles trabalham ali, eles estão localizados, eles estão é, ligados a um mesmo batalhão. Então, é, isso facilita de alguma maneira, facilitaria você entender como é que eles se articulam. Em tese, facilitaria também como é que você desarticula esses grupos porque eles, a, a ligação deles é profissional. Né? Eles, são de uma mesma, eles, eles são de uma mesma categoria profissional mas eles, tem, eles são colegas que, que planejam ações em conjunto porque eles se conhecem porque eles atuam ali então é localizar essas ações o objetivo para gente é tentar entender melhor o que é que está ali o que, que tem de diferente ali com relação a, a regiões em que, essa, em que essas execuções não acontecem né, então é, tem tem uma articulação que a gente quer tentar entender e o que é que foi feito no sentido de tentar desarticular, o que é que não foi feito, mas é, saber quais são as, a, as, os papéis, né, como é que os, cada um dos atores que, tariam, que deveriam cumprir um papel ali estão ou não desempenhando o seu papel e é, tentar... Esclarecer mesmo, esclarecer no sentido de aumentar o volume de informações que a gente tem. É impossível a gente mudar aquilo que a gente não conhece. Então, a gente sabe que existe, mas quanto mais você qualificar, quanto mais você investigar, mais chance você tem de tentar desarticular. É óbvio que é, a, a gente, como grupo de, de, de pesquisa, como a gente não tem é, é, condições de investigar no sentido é, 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 jurídico. O nosso objetivo não é esclarecer essas mortes, porque a gente não tem condições de fazer isso. Mas a gente pode expor o problema, e quanto mais você expõe, mais olhares que é, que é a mesma estratégia né, é, da, das, das mães também, que é sempre expor o problema e pressionar para soluções. Né? Então, o objetivo. A gente sabe que na estrutura que a gente conhece, não tem condições assim, de investigar. Um, um grupo de extermínio. Porque, por, por exemplo, nos casos de maio, uh, o mesmo grupo de extermínio matou o Ricardo, matou o Matheus e matou outras pessoas. E cada um vai para uma delegacia sem estrutura nenhuma para investigar, e ele já sabe que não pode investigar esses casos. Ele já sabe, eles têm a senha dele, já sabe Então nunca vai ser investigado. Agora o grupo de extermínio em si, ele ficou explícito. Então nós devíamos investigar, era a existência de um grupo de extermínio naquela localidade e responsabilizar eles por todos os crimes que aconteceram ali. E não individualizar, isso eu já tenho colocado até como proposta para discussão. E como você colocou também que se assemelha a um terrorismo, a, então é por isso que as mães de maio tentaram a federalização, porque crimes de terrorismo é federal. Então, se a gente entendesse assim, esses, esses grupos de término já estavam extintos. Outro dia, a minha esposa foi lá falar na GaEco, que é esse que apura grupos, e falou, mas quem matou meu filho foi um grupo de extermínio, ah, mas o grupo de término não existe mais. Ora, se o grupo de extermínio não existe mais, é que ele existiu, não era? Ah, não, se ele falasse assim, nunca existiu. Mas ele falou, não existe mais. E quem são? pessoas que aposentaram depois disso, foram para outras comarcas, desistir de ser policiais, ou foram presos, ou por algum motivo, sei, não sei. Então, é, a gente tem que avançar nessa questão inclusive que tem essas apurações aí de sei, comissões especiais de inquérito em Brasília e tudo, ver que a lei, a lei do Código Civil tem que mudar ou do Código Criminal tem que mudar. Grupos termina tem que ser considerado terrorismo, apurado pela Polícia Federal ou pela Justiça Federal, porque nas comarcas, nas delegacias, você já viu, eu fui num evento esses dias, a, o próprio delegado falou, a, a delegacia não tem estrutura nenhuma para apurar nada. Se por acaso a, o jornal ou a mídia aparece em determinado crime, todas aquelas delegacias se concentram naquele crime. Mas e os outros 90 crimes que aconteceram no mesmo momento, que não tem os olhos da sociedade através da mídia, vão tudo para a mesma gaveta. Então é isso. A apuração dos crimes tá, não, não tem como apurar. Não foi dito aqui que apenas 3%, vocês sabem mais ou menos disso? É mais ou menos isso que são esclarecidos: de 100. Agora morre 60 mil, 70 mil, só 3% vamos verificar. Então é isso que a gente vai ter que lutar: para que tenha uma proposta mais eficaz de mudança do, da lei, qualquer coisa, considerar essas mortes. Porque quando o grupo termina termina ataque ele não ataca sozinho, ele ataca com a polícia toda em volta dele. Porque após a morte do meu filho, a polícia em um minuto depois chegou vários carros de polícia, eles já estavam preparados. E em, em assassinatos de, de, que eu já presenciei ou estava próximo, vem aquele grupo na frente e faz o trabalho, em um minuto a polícia já está em toda em volta, ele está fazendo como sendo um, um comando lá de grupo, quando aconteceu o que era previsto, todo mundo largou tudo, atravessaram as pistas e foram para lá, para proteger uma falha qualquer, até do grupo. Ou recolher amostra, balística, essas coisas todas. O meu filho, por exemplo, tem três projetos, que foi encontrado no, no, no exame. Mas nunca fizeram uma balística com nenhuma arma da polícia que executou. Se eles pegassem o telefone dos policiais daquela, na, que agiram naquele momento, aqueles nativos. Que nem uma enfermeira lá em Santos falou, parem de matar esses meninos. E o guarda queria já fazer um B.O. contra a enfermeira. Ela correu lá para dentro e ficou para lá. Então a coisa é explícita. A gente tem que buscar, ver como, como nós vamos combater esse terrorismo. É mais ou menos assim que eu quis colocar a situação. Não, compreendi. É só, é, é, assusta ver é, a falta de estrutura. A gente sabe que é não só para investigar grupo de extermínio, mas para investigar todos os homicídios... É, é a, a, a taxa de esclarecimento é muito baixa na né, elucidação dos crimes e isso é, é um problema da Polícia Civil em termos de estrutura, em termos de funcionamento. E a gente sabe que é necessário mudar a forma de, de, de funcionar, porque, enfim, é, é, a gente tem autos, a gente prende muito, mas não prende é, para elucidar crimes é, é, que são os, verdade, os crimes verdadeiramente graves, que são os crimes contra a vida, né? Em geral, a polícia ela está preocupada com aquilo que é menos grave, que são é, os homicídios que são é, que são elucidados em geral são os homicídios de autoria conhecida, né? Que são esses crimes passionais, são as brigas, etc. tal. Os, é, é, os crimes que são de, têm origem em execução, com um crimes de autoria desconhecida, quer dizer, os crimes que de fato demandam uma investigação, porque o crime de autoria conhecida não precisa fazer muita coisa, né? Já tem, já está em geral ele já já vem com o um caso quase pronto, né? Agora os outros, os crimes que realmente necessitam de investigação, a taxa de, de elucidação de, de esclarecimento é muito baixa. A gente tem pesquisa sobre isso no neve da década de 90. É, é, além de ser é difícil encontrar os casos, né? a, a taxa de elucidação realmente é muito baixa. Né? Agora, o que, o que assusta também, além disso, além da, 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 e que está relacionada essa incapacidade, quando a gente vê as notícias a respeito dos casos, como eles vão aparecendo como casos isolados. Às vezes, a hora que a gente vai plotar no mapa, você vê que foi no mesmo dia, um próximo do outro, mas você vê cada notícia aparecendo como notícias diferentes. Não como se fosse um caso só. não como se fosse, É óbvio que aquilo ali está relacionado. Os casos acontecem com meia hora de diferença com as mesmas características, mas é, cada um vai para uma delegacia, cada um vai ser investigado como um caso isolado, sendo que ele, claramente é uma ação articulada, né? Então a, a, essa falta de capacidade, ela vai até na falta de capacidade de identificar que aqueles homicídios eles não são homicídios individuais, eles são homicídios que estão dentro de um mesmo contexto, de uma mesma dinâmica e a elucidação deles depende de, de você juntar a com b, né? Eu queria complementar em relação à questão dos grupos de extermínio. Eu acho que é, o que é central, né, que explica essa ausência de, é, de resultado, enfim, de, de que as coisas não se resolvem, como vocês falaram, é a omissão, né? quer dizer, não há interesse das autoridades em investigar é, esse tipo de crime. Quer dizer, se os homicídios, no geral, já não são investigados, não são prioridade, é, quando se trata, então, de execuções com suspeitas de participação de policiais que envolvem pobres, moradores de periferia, a gente sabe que a atuação do Ministério Público, ela é praticamente nula. Não há nenhum interesse do Ministério Público em investigar esse tipo de crime, assim como não há interesse, evidentemente, do próprio do executivo né, em fazer com que a sua Polícia Civil, que o DHPP, se empenhe na elucidação daquele tipo de crime. Haja vista o circo que se fez aqui em São Paulo, no caso mais recente da Chacina de Osasco, que ficou lá com a corregedoria da Polícia Militar para atrapalhar as investigações e fazer uma, uma cena que se estava investigando, mas que no final não deu em nada, né? Então acho que há essa falta de interesse, há uma falta de interesse político geral. Isso não dá voto, né? O que dá voto é o candidato ir para frente da televisão e defender que ele vai pôr a polícia na rua para combater o crime e vai dar comprar viatura e vai contratar policiais e vai construir presídios. Infelizmente é esse o discurso que rende votos. Né? então eu acho que a gente é, para resolver esse problema é preciso é, digamos uma transformação muito mais profunda é preciso mobilização como vocês têm, sido, né, têm feito eu acho que eu acho inadmissível até hoje eu, eu acompanhei acho que ano passado quando teve uma audiência né Débora no Ministério Público no Conselho Nacional do Ministério Público é, que estava o procurador-geral de São Paulo, que prometeu rever o arquivamento, etc. Eu estava lá, vocês estavam presentes. Então, e, então, na, e aí, como é, nada, né? e a gente vê que. Eu acho que a federal. Eu não, eu não conheço em termos de legislação, né? mas eu acho inadmissível num crime como esse de maio, como a chacina de Osasco, enfim, que tem uma. É uma evidência muito forte da participação de agentes públicos que se deixe é, para que esses próprios agentes públicos investiguem esses crimes. É evidente que tinha que federalizar, para que, independentemente enfim, de ser classificado como terrorismo ou não, acho que independentemente disso, tinha que federalizar para garantir investigações livres de pressões. Né? Como a gente, óbvio que vai ter pressão para não esclarecer a polícia civil, a eu falo, a polícia civil, a polícia militar, se tem uma hora que elas se unem, que as suas divergências são, né, assim, apagada, é na hora de encobrir o crime de um outro policial. Né? então é um momento que a união a integração entre a civil e a militar se dá quando tem né, a, o assassinato cometido por um agente público então é inadmissível que isso ainda não né, dez anos depois se encontre é, no mesmo na mesma situação todos esses crimes é, eu só queria e quando você me perguntou o que fazer, eu pensei no, na minha apresentação que eu fiz do PCC. Então, eu sempre, eu sempre digo: nesse caso, acho que a única solução para reduzir a influência, enfim, né, quando se fala é acabar com é o PCC, não tem outra forma de fazer isso senão num, numa política de desencarceramento. Eu acho que isso é urgente. Acho que não só com o PCC, mas acabar com a violência, com com o crime no geral, para não acabar, nunca vai acabar, mas reduzir, eu acho que é, é impossível a gente... Primeiro que é impossível a gente manter as taxas de encarceramento que a gente vem tendo no Brasil. Então, eu acho que uma política de desencarceramento que tem que passar por uma política de descriminalização né, é, das drogas, que tem que passar é, por uma... É, tem que passar por uma formulação de uma política preventiva como parte de uma política de segurança pública, né? Porque fala segurança pública no Brasil, só se pensa em polícia e em prisão, né? Mas acho que a política política de prevenção, né, como escolas em tempo integral, de qualidade, iluminação, tudo aquilo básico que se fala há anos, isso é essencial, né, para para se reduzir a violência no Brasil e reduzir a demanda pelo sistema prisional e uma política de eu, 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 eu avalio assim de, de uma estimativa assim de longe, bem de um chute, mas que cerca de 70% dos presos não precisariam estar presos, Então 70% da nossa população carcerária não precisaria estar nas prisões. Né? Isso, assim, claro, que a gente pode até discutir profundamente a, a prisão em si, né? de uma concepção abolicionista. Mas, mesmo sem ser abolicionista, eu ajudaria para soltar tranquilamente 70% dos presos. Nem foi, julgado, né? assim, nem foi julgado. Então, eu acho que isso é impossível. Né? Eu acho que a prisão, eu, eu sempre bato essa tecla, ela é um núcleo central de toda a, uma, dessa sociedade violenta que a gente tem no Brasil como um todo que mesmo que caia os homicídios em São Paulo continua sendo uma cidade um estado violento por tudo isso que foi falado aqui eu acho que a prisão ela é o epicentro dessa violência até porque ela representa ali é, é, ela representa tudo o que há de pior em termos de arbitrariedade de abuso de de violação de direitos então acho que a gente tem que começar a discutir isso as, as alternativas penais não Deram o resultado que se esperava, porque, embora tenha aumentado né, as penas alternativas, não diminuiu o encarceramento, então isso significa que ela, é, há mais punição e não redução né, da prisão. As tornozeleiras eletrônicas, que em si é algo, digamos, é, eu acho complicado, é vexatório, mas se ela fosse usada como alternativa à prisão. Acho que né, seria algo de se pensar interessante, mas não tem sido usado. Então, as tornozeleiras elas usam quando o indivíduo vai para o semiaberto. Eu acho que o cenário que a gente vive hoje, ele, a tendência é o retrocesso de tudo que a gente, do pouco que se avançou. Eu Acho que tudo isso que eu estou falando, o que eu acho que deveria ser, mas, no fundo, eu não tenho nenhuma esperança que, nesse cenário atual, isso vai caminhar nesse sentido. Porque eu acho que o cenário atual ele é de uma, de uma ameaça gigantesca de retrocessos no pouco de direitos, no pouquinho que nós conseguimos. Mas eu acho que o caminho eu sempre digo, o caminho nunca é aumentar a repressão, porque repressão, o Estado sempre fez isso. Prender e matar, isso faz parte da história do Brasil, da colônia, etc. Então, isso. Não adiantou até hoje, não, obviamente não vai adiantar. A gente tem que comer, é, então tem que se tinha que se começar a pensar em aumentar direitos, né? Mas, infelizmente, no cenário eu sou muito pouco otimista. Alguém quer fazer mais uma pergunta? Eu queria fazer uma por favor. Um é, o Sr. João comenta é, sobre os grupos de extermínio, né? E que fala que os grupos de extermínio não tem mais, não existe mais de 2006, né? O que fizer, que é, que ocorreu em 2006, que eles falam. Mas não, então a fala do Gaeco. Só que o Gaeco ele recebeu denúncia que quem matou em 2006 matou em 2012. É ou não é, Quem matou a grávida matou o filho da Helena. Em 2012. Então, quando o Sr. João fala, que o Gaeco fala que, os, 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 que o grupo acabou, ele não acabou. E quando ela fala de cabula, aí eu vou, eu, eu esqueci esse gancho. Cabula, eles mataram os meninos e depois eles trocaram as roupas dos meninos. E não foi grupo de extermínio, foi um batalhão. Que estava fazendo treinamento. Para você ver como é o treinamento deles. É executar. Quando a gente vai nos Estados Unidos, a gente vai nos Estados Unidos, não para falar. A gente fala da morte dos nossos filhos. Com certeza. Eles estão 24 por 48 no nosso pensamento. Mas a gente vai falar. Quem é que patrocina? Quem é que apoia? Porque, e os armamentos e o controle? E a gente vai falar para aquela população americana que eles estão financiando com seus impostos o extermínio no Brasil. Então, quando a gente vai para os Estados Unidos, que a gente vai, é convidada para os Estados Unidos, é para ir nesses setores não falar que meu filho morreu. Acho que a gente tem uma polícia no Brasil vindo, genocida. Essa, dessa polícia que nós estamos falando entendeu que ela mata e ela mata com o dedicador do estado não tem controle jamais tem controle a polícia do estado de São Paulo se vocês quiserem ter noção do que eu estou falando entra no blog não é comercial porque a gente não precisa de comércio para poder a para poder avançar na luta não precisa de propaganda, como diz o ditado. Mas entra no blog Mães de Maio, que a gente até não. Depois que inventaram o, o, o Face, é problema. É, o blog ficou um pouco para trás. Mas tem um, uma tabelinha que tem vários é, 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 várias, é, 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 mês do ano. Abril de 2010. Ali vocês vão ter. Não é uma notícia do jornal que não é verídica é inverídica, porque quem estava atrás dessa matéria é um jornalista de ponta que ele foi obrigado a sair de, de Santos, porque ele estava jurado de morte por causa de um prêmio Santo, é, Bademir Risorg, que o grupo de extermínio acaba ameaçando querendo um pedaço do prêmio, pensando que era em dinheiro. Ele dá a matéria e depois ele quer um pedaço do prêmio pensando que era em dinheiro e era um troféu. E ele foi obrigado a sair de Santos. Com riqueza do detalhe e a série de matéria. Quem pagará por isso? Maio de 2006. Né? Então, ele, ele, ele entrevista. É assim, abertamente. E quando ele chega numa audiência pública, no dia 14 de, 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 de maio de, de, de 2010, um, um mês após, o, o quase nem menos de um mês do, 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 da chacina de abril de 2010. Numa é, audiência pública, numa associação com a Comissão de Direitos Humanos da Alerj, o promotor que estava atuando nos causos dos crimes de maio, que pediu os arquivamentos de todos, ele, ele aponta o, o, o jornalista, ele fala que o jornalista estava ele, ele praticando a violência, é, é, com aquela, aquele depoimento do grupo de extermínio, e ele falou que ia conversar com o Procurador-Geral do Estado. E, essa, e esse, esse jornalista, ele foi para a geladeira. A influência desse promotor era tão grande, porque é grande a influência deles, e acabou esse jornalista tendo que sair de Santos. A gente foi para a geladeira, a gente foi atrás da geladeira, colocamos ele de novo no, no, no lugar onde ele tinha que, que estar, e depois ele não teve outro jeito a não ser transferido de Santos, porque a integridade física dele estava em jogo. Então, é... Eu acho que antes da gente atacar a, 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 a polícia, a gente tem que atacar é, os, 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 os quem aperta o dedo, a gente tem que atacar quem é o mandante e o judiciário. O judiciário. Quando a, quando a Camila fala que presenciou a audiência pública, foi porque eu cheguei no Ministério Público Federal, numa audiência pública com os, os adolescentes que foi a Secretaria da, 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 a Secretaria da Juventude, e eu falei para eles, assim, na bolinha dos olhos, que eles são a bancada da caneta assassina que pede o arquivamento da, dos inquéritos dos nossos filhos. E aí ele, ele provoquei essa audiência aqui em São Paulo, e essa audiência só rendeu um pouquinho, mas foi um avanço, porque foi denunciado o crime do Ricardo, mas foi o crime de tortura. E a audiência agora dia 31 de maio. O Ricardo era o, o terceirizado da Unifesp, que foi espancado e depois ele foi assassinado como homicídio. No Brasil não tem valor a tortura tem. Então a gente vai avançar, entendeu? Então a gente tomou assim não é, gratificada pela audiência, mas sim é, com a esperança de um olhar melhor da justiça. E também a dona Gisélia, que é aquela mãe que falou que tentou três vezes se matar no metrô. Então, se jogar na linha do metrô. Por três vezes ela pensou em se matar. Então, a, a veio uma condenação do policial. É, foi condenado a 14 anos, o policial que matou o Henrique. Né, e, mas foi um. E, geralmente, eles, eles condenam um e absorve dois, três para continuar matando para continuar o sistema. Então, é, eu acho que nós temos que se unir para fechar minha fala. E eu acho que a pesquisa, a, a, o movimento organizado, chegar, fazer um dossiê e mandar para fora do Brasil. Porque não adianta, é, adianta-se assim, um olhar de pesquisa, vamos pesquisar, vamos pesquisar. Mas vamos fazer um pacote e importar, porque a gente sai ganhando uma transformação. É isso. Aproveitando a sua fala, não só agora, como no início. As pesquisas, somos sociedade civil, somos movimentos organizados. Nos unir para trazer a teoria para a prática, para evidenciar o que está acontecendo na prática, para evidenciar esses estudos que estão sendo realizados: o que, que pode ser feito disso, o que, que a gente pode transformar em ação prática. Foi por conta disso tudo que a gente teve o objetivo de realizar esse seminário hoje. Para refletir o impacto dos dez anos dos crimes de maio. Então a gente agradece mais uma vez, Débora, obrigada pela sua participação. Bruno, obrigado pela sua participação. Camila, obrigada. Ariadne, obrigada. Debatemos violência e letalidade policial. Debatemos o crime organizado e os grupos de extermínio. E esperamos que esse debate movimente mais debate, mais ação e evidencia essa realidade que a gente tem gritado tanto, não só aqui em São Paulo, no Brasil e fora. Gente, obrigado a todos e a todas pela presença. Do